Oi, gente! Estou aqui mais uma vez com vocês para gravar um vídeo para vocês verem, assistirem, me curtirem. Pois e esse que eu vou fazer agora é especial para você, viu, Simone Santos e irmão de Fátima? Antes que eu me esqueça, curtam aí embaixo no positivinho, curtam, se inscrevam nas minhas mídias sociais. Que mais? Ai, tchau, tchau! Eu prometo que eu vou estudar e vou imitar ela direitinho. Nossa, vocês já repararam que ela faz de vez em quando, ela fala, mas é verdade! Nunca repararam que ela faz isso? E assim também? Tchau, beijo, tchau, tchau. Eu saí, deixei aqueles aqui organizando umas coisas de minhas gravações. E fui descarregar a máquina e acabei de ver esse vídeo que ele tinha acabado de gravar. Aí eu voltei aqui pra falar pra vocês que ele adora me imitar. E quando eu vi isso, eu falei, você vai ter que fazer um vídeo completo me imitando, de preferência com um passo a passo. Quero saber o que é que vocês acham. Tô pensando em encher ele de anéis, fazer uma maquiagem, colocar bastante pulseiras e arranjar algum passo a passo pra ele fazer. E me imitando, né? Que vocês viram que ele é bem palhacinho. Se vocês gostaram da ideia, clica aí embaixo em curtir e coloca queremos Aquiles imitando Margarete. Que eu tenho certeza que vocês vão se divertir muito, porque eu dei muitas gargalhadas enquanto estava assistindo esse pequeno vídeo. Um beijo grande para vocês. Tchau!